Mostrar para vocês aí a peleia do dia, a peleia da vez, essa colher aqui também tem que lavar, esse esprego deixa ali, olha aí, ó vamos lavar essa colher aqui né? já prosieia. esse copo aqui levar pra cima então é isso aí ó aqui tinha dois metros de areia já debruguei com isso aqui e trouxe mais lá de cima hoje eu calculei errado a areia e aqui vamos contar um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 26, 27 bitorneiradas. É brincadeira, cara. não dá de acreditar. 27 bitorneiradas de, de concreto. Então iniciamos aí a obra do nosso piso, da rampa de entrada. Esperando chover para mim destrancar as, as, os bueiros, a montana está hospedada lá no vizinho para não deixar ela na rua. Essa, esse primeiro lance de baixo aqui, eu fiz ontem e andei pedindo as ideias. aí Teve o pessoal que falou que eu podia na segunda já já podia passar. Daí, no caso, eu deixaria a montana em casa. Outro, outro pessoal falou que não era para passar. Então antes da né na dúvida eu optei em não, em não arriscar. Além do mais, também se eu preciso sair de emergência né, hoje que é sábado ou amanhã. Daí eu tô preso em casa. Né? Então eu optei em deixar a montana fora. Então tá aí o nosso piso. As gatas gostam de andar em cima. Quando tá mole, isso aqui faz 12 minutos que nós acabamos o eito aqui. Então, ele tem mais ou menos... É, pelas ferragens, elas têm dois por três. Foi duas ferragens e meia, um pouco mais aqui. Então, dá 9 metros de largura, mais ou menos. E aqui foi quase duas ferragens. É a malha, né, que fala. Então, dá 4 metros por nove. O tirão. A parte mais difícil. Essa é a parte mais difícil. Beira de estrada... Aqui eu tive que cavocar muita coisa, então esses dias teve a, a máquina aqui, veio o, o pokémonzinho assim, aquela maquininha pequena, para fazer essa abertura aqui, é, para encher a caixa lá em cima de terra e para limpar a frente aqui. E daí, bem no fim eu mosquei o homem também não percebeu, então já que eu vinha com a rampa até no calçamento, eu preciso limpar, na beirada do calçamento. Aí tive que fazer isso aqui tudo na picareta, cara. Mas fiz. Fiz. Tá aí, ó. Isso aqui, ó. Não tem cote. Aqui não tem cote. Aqui o negócio é suar a camisa, abaixar a cabeça e picareta, velho. Queria mostrar esse lance aqui para vocês que foi feito hoje, mas tá coberto. Então... Era meio-dia e meio. A Cris veio na janela e me chamou para almoçar. Eu falei: Não, podem almoçar. Eu tinha começado a pretear o céu e a previsão marca a chuva hoje às quatro da tarde. Mas eu desconfiei que talvez pudesse vir antes. Eu falei: Eu prefiro terminar o serviço e depois sentar na mesa e comer sossegado do que comer com pressa, pensando nisso e ainda correr o risco de Daí não dar tempo de terminar. E dito e feito, quando eu estava desempenando. A ponta de cá começou a pingar. Aí essas lonas aqui nós mandamos fazer para os galinheiros, falei traga as lonas lá de cima. Aí agora sim, agora, ó, tá trovejando. Pode chover de pancada. Aquele lance ali nós já estávamos caminhando por cima, né? Foi feito ontem. Não dá nada mais se molhar. E aqui se molhar, aqui não vai molhar porque está coberto. E a água já foi direcionada lá antes que ela descia aqui, arrebentava tudo, a estrada. Fui direcionado, ela já está lá. Daí sim, depois se chover bastante, eu vou vir. Eu derrubei terra ali. Ó. Tudo isso aqui, toda essa terra aqui eu tive que tirar aqui, ó, na mão. Então eu tive que a, ajeitar o chão aqui, na, tudo na picareta. Eu fiquei dormindo aquele dia, não. Cagada minha. Quem tem cabeça tem picareta, né. E é isso aí. Então é, daí assim, sobre o piso. Eu estou fazendo ele. É, a medida, né? Estou tentando não fugir da medida 3 por 1, estou fazendo forte. Eu estou fazendo bem mais forte do que eu costumo fazer. Tá ficando com. Tem lugar que ele dá 13 centímetros de grossura. É O mínimo tem lugar que ele chegou a dar 8, mas é, a média é 10 para cima. Então tá ficando com 10 centímetros piso. Estou usando a malha soldada. É, e por cima, a minha ideia seria só reguar para ficar áspero, né? para subir carro e tranquilo, não patinar e tal. Mas eu reguei, ficou feio demais. Só reguado fica feio demais, fica tudo bichado por causa das pedras. Não teve jeito. Eu tive que desempenar. E daí eu estou fazendo uma farofa de um por um de areia e cimento e estou jogando por cima bem generoso e estou passando a desempena de forma que fique áspero, né? Então a gente vê o piso industrial, que é o piso polido. E os caras andam tranquilo e e né? Precisa frear freia, precisa arrancar rapidamente Arranca e vai embora e já era. Então eu não, eu não vi mal, né? Em desempenar. E é isso aí, gurizada. Cansado, mas muito contente, ó. E vem mesmo. Hoje vem. Nós temos programado para hoje à tarde a matança das galinhas. Se o seu Adão tá pra vir aí, não sei se ele vai vir. E é isso daí. Então daí daqui para cima, daí vem a rampa só, né? Só os trilhos, no caso. Eu ainda vou definir. Estou pensando em fazer os trilhos, não sei lá se vou fazer com 80 ou 1 um metro, mas acho que 80. Né? Cada trilho e mais um espaçamento no meio de 80. Eu, na verdade, eu não fui pesquisar ainda a medida padrão. Nem os pneus da caminhonete, nem a caminhoneta eu não medi. Mas na verdade, eu já vou fazer. É generoso aí, temos sonhos e planos né de de caminhonetas maiores de repente para o futuro, então já ficar tudo né certinho para não ficar caindo fora dos trilhos. Também quando sobe caminhão de material aqui, que ainda temos projetos para acontecer, então vai precisar subir caminhão, daí não dá problema. E daí a cagada também que eu calculei mal e pedi só dois metros de areia aqui embaixo. Na verdade eu comprei 30 sacos de cimento. 3 metros de areia e 3 metros de pedra, mas eu mandei descarregar aqui em cima. Nossa, mas eu sou ingênuo, né? Eu achei que com 2 metros de areia eu viria até, quem sabe, aqui na metade. Esse foi o meu plano. Então hoje eu já puxei uns 6 carinhos e esse monte de areia eu vou puxar todo ele para baixo, porque agora agora eu tenho que esperar pelo menos acho que uns 20 dias para subir caminhão com material. E daí? Como é que eu vou fazer isso aqui? Então eu vou puxar essa areia para baixo, agora vai acontecer só os trilhos, né? Aqui então, como eu falei, daí ela rende. Então acredito que com aquele monte de areia ali eu consiga vir. Se eu não vim até aqui, mas é mais ou menos isso aí. E daí fazer isso. Espera uns 20 dias e manda o caminhão trazer mais areia. Essa pedra eu vou gastar tudo, ainda bem. Daí. É isso aí, então eu tenho uns murinhos para fazer aqui embaixo, umas coisas de tijolo. É eu faço esse piso e... e vou fazendo essas outras coisinhas enquanto seca, né? Enquanto passam os dias aí seco, temos outras coisas para fazer, lógico também. Essa rampa estava sonhando com isso aqui. Essa rampa ela tá no sonho antes da casa. A gente já fez a entrada, já né, proposital para fazer, a... imaginando a rampa e nunca tinha dado início, então é aquela coisa, eu estou muito feliz, é, foi começado ontem, era sexta-feira, hoje é sábado, eu comecei ontem trabalhar de manhã, mas fiquei quase só na, no rapão do chão. Para ter uma ideia, eu nem gravei nada para vocês. Vocês não sabem como é que ficou esse chão, vocês não sabem que ferragem foi posto, a grossura do. Porque não tem como. Eu jogo o celular de um lado e o pau pega para lascar, entendeu? Não tem. Aqui o filho chora, a mãe não vê. Aqui o filho chora, a mãe não vê. Hoje de manhã, as primeiras. Os é... primeiros carinhos de mão, o calo doía. Não tem. aí tá doendo. É enfrentar e ir para cima. De noite, cerola na cama, não consegue dormir, dói tudo. Mas vai para cima, não tem esse negócio. E é isso aí, não tem. Sem mais delongas, o vídeo de hoje era isso. Só queria é, passar para vocês, né? Como é que estamos, o que estamos que fazendo. O lobisomem tá lá para cima. As rosas ainda não foram plantadas. esse aqui é a malha que eu tô usando, Eu pedi 10, já foi 4 cinco não uma duas uma duas três quatro cinco já foi cinco aí essa aqui agora é o quarto no meio então ela tem três por dois é se eu for fazer o trilho de um metro dá para fazer né dá para aproveitar se não se for fazer de 80 e perde mais um pedacinho ainda mas isso aí o que vai sobrando em pedaço carca no meio do concreto aí e já reforça mais também a ideia é fazer tudo na linha, né? Agora, então, a partir de lá de baixo, espichar... Ah, tem que fazer a viga do portão, com o trilho do portão. Espichar uma linha lá, não sei, até a metade ali, que vai. ele é meio, é meio torto, esse chão. E fazer ele o mais reto possível. A beleza, eu acho, desse trilho é a, a direção, né? Tem que estar tá retinho e tal. Na medida do possível também, né? Se dá, se não dá também, não é para comer com leite. Nem comer com pão. <laughs> Valeu, gurizadinho? Então eu vou almoçar, tá lá o lobisomem. Tá lá o lobisomem, velho. Era isso pessoal. Então, tamo junto. E até o próximo vídeo.